em 5, 4, Marco 3. Marco! Qual é, Mike? Vai devagar. A gente tá atrasado. Minha barriga, Mike. Eu quero uma água tônica. Pega tua água tônica e mais nada. O cachorro quente tá fresco? Tá aí desde ontem. Me vê um e pode meter molho nessa jossa. Abre caixa. Não se mexe! Tem balinhas no balcão, Marcos? Não é meu não, Mike. É sim. Cala a boca! Marcos, volta pro carro. Tem uma arma na minha cabeça. Quer lidar com ele ou quer lidar comigo? É que eu tenho que ir. Foi mal, garoto. Agora chama a polícia. Vocês não são da polícia? Ô, Red, tu comeu meu lanche? Não, senhor. Comeu meu lanche, não comeu? Tem que arranjar um emprego. Sou fuzileiro naval, senhor. Então tá na hora de ir pra guerra. Pai, olha. Temos fortes evidências de que o falecido capitão Conrad Howard, da polícia de Miami, trabalhava diretamente com cartéis de drogas há anos. Estão armando pro capitão Howard. Vambora. Como é que é? Ele tá mandando uma mensagem do além. Não tá nada, Marcos. Se estiverem vendo isso, eu devo estar morto. Porra! Escrotos! Vão se fuder! Eu não sei o tamanho do buraco que a gente se meteu, mas eu não confio em ninguém. Vocês são os meus bad boys. Vão limpar o meu nome. Melhor tomar cuidado. Estão armando pra vocês, detetive. Temos dois suspeitos, Laurie e Burnett. Armados e perigosos. Em 5, 4, 3. Não! O limpador de para-brisa é inflamável! Eu lanço um cientista pra saber! Vocês são péssimos fugitivos. Vamos botar pra fuder, bad boy! Eu dou conta! É, só que não!